E esse vídeo é dedicado aí ao inscrito do canal, é o Samuel Luiz. Galera, ele pegou pesado dessa vez, pediu para que eu possa estar trazendo aí pro canal, quebrando asa a 100 km por hora, hein? E claro, para estar atendendo o meu inscrito, eu fiz esse esforço aí, não ficou muito bom, mas dá para quebrar um galho, beleza? E eu não posso iniciar o vídeo sem antes deixar aí um salve aí para o meu amigo, meu brother Eric Alves. Salve, salve, brother. Salve, salve, pastor José Venício. Salve, salve, Samuel Luiz. Salve, salve, Michel Cachorro Louco. Salve, salve, Jovito Cachorro Louco. Salve, salve, Kenio Cachorro Louco. É o salve dos cachorros. Salve, salve, Domingos Almeida. Galera, muito obrigado por estar fazendo parte da família. E eu tenho certeza aí que vocês vão gostar demais, hein? Tamo junto.